Você já disse nessa semana que jogou no América, tem um carinho pelo América. Como é que vai ser jogar contra o time que você gosta tanto e já está na situação de rebaixamento? Como é que fica o sentimento? Acho que o sentimento, já falei essa semana, né, que fica um sentimento é constrangido, né, enfrentar o clube de que você começou. Né, e hoje eu... Pera aí, Renatinho! Relaxa, relaxa, que isso aí tem edição, relaxa, tem edição. Você não tem jeito não, né, rapaz? Vai, vai, desce logo! Vamos trabalhar? De novo. Como eu falei, né, é constrangido porque eu comecei no América, né, hoje mesmo eu peguei a camisa do América, que eu ganhei no primeiro turno, né, eu peguei o presidente em Roma, conseguiu pra mim, né, e eu peguei a camisa e vi as estrelas, né, e vi o América na situação que tá, né, já caiu. E eu falei essa semana que vai ser o último jogo esse ano, e eu acho que o ano que vem também eles vão estar na segunda divisão, né, e não vai ter esses dois anos aí agora, não enfrentar o América. Então eu espero fazer um bom jogo, né, respeitar a equipe do América, claro, né, mas quando eu entro dentro de campo, hoje eu estou defendendo a equipe do Santa, né, as cores de Santa Cruz, então a gente tem que ser profissional, mas fica um sentimento assim de tristeza, né, pela história que o América tem e porque eu comecei lá. Se tu fizer, chegar a fazer um gol, comemora normalmente? Eu já pensei nisso e eu não comemoro pelo respeito que eu tenho, pelo carinho e o amor que eu tenho pelas cores do América. Eu não comemoro. Agora mesmo, o pessoal aí perturbando com você na coletiva é uma cena rara. Isso é fruto do clima, do grupo? O grupo tá mais que provado que tá muito bem. O que você mais pode falar da felicidade desse grupo? Olha, a intimidade, né, eu acho que fala tudo, né, e a intimidade que vocês viram agora, né, de Renatinho, Renato Camilo, entre os jogadores em si, é muito bom, né, no vestiário como nós falamos, né, no mundo do futebol, é uma resenha só, né, quando um tem resenha, um tira resenha com o outro, a risada, ela come e solta dentro do vestiário, né, então esse clima é bom, né, a sequência que a gente vem mantendo, né, é muito importante também, a gente espera manter até o final. Tem chocolate nesse domingo em cima do América? Como eu falei, eu respeito muito o América, eu tenho um amor e um carinho muito grande pelo América. Chocolate foi na Páscoa, né? E quando entra dentro das quatro linhas, eu acho que o respeito, né, tem que ser o diferencial, né? Dentro de campo a gente vai procurar, né, fazer o nosso trabalho, mas a gente tem que respeitar muito a equipe do América. Então a Páscoa é chocolate pra você? A Páscoa tem chocolate, eu não gosto muito de chocolate não, né? Pra mim não. Rapaz, se eu te falar a verdade, não se comemora com coelhinho, né, com chocolate, eu não sei não. Ô, mesmo, eu lembro que depois daquela eliminação contra o Peñarol, você disse que o Santa respeitou demais a equipe do Peñarol. E você fala muito nessa palavra agora, respeito, respeito, respeito. Não teme que possa acontecer o mesmo respeito exacerbado à equipe do América? Não, o respeito é o diferencial, né, naquele momento a gente respeitou muito, né, e hoje o respeito é porque o América já caiu. Então a gente tem que respeitar, né? Mas quando entra dentro de campo a gente tem que se impor. Né? E o respeito, aquele respeito que eu falei do Peñarol, foi porque a gente respeitou demais por estar jogando em casa. Né? E a gente estava com uma vantagem. Então essa vantagem, esse respeito foi o que eu coloquei. E hoje o respeito é diferente porque o América já caiu. Né? E a gente sabe do que a gente vai enfrentar e temos que manter a regularidade, né, de vitórias. Então vamos respeitar fora de campo. Quando chegar dentro de campo a gente tem que ter atitude, tem que ser decisivo nas horas das finalizações, dos gols, para que os outros possam sair.